Olá, sejam todos bem-vindos. Em comemoração aos nossos 5 anos do Espaço Virgínia Maia, estamos realizando uma bateria de podcasts. Esse é o nosso podcast número 2 e tenho a honra de ter conosco 2 colegas, Dr. Bruno Arlindo, especialista em DTM e ortodontia, doutora Sara Raquel, clínica geral e atua na área de ortodontia, que vão ter um bate-papo conosco sobre 2 assuntos bem pertinentes e importantes. Dr. Bruno vai falar sobre DTM, muita gente não sabe do que se trata, vai explicar para nós o que é, e bruxismo também, e doutora Sara Raquel sobre ortodontia, uma das especialidades da odontologia. Então, mas antes de começar, eu gostaria que falassem um pouco da trajetória de vocês, o que os trouxe até o Espaço Virgínia Maia, uma introdução aí para todo mundo conhecer melhor esses 2 colegas tão competentes. Tenho 5 anos de formada e atualmente estou atendendo na área de clínica geral, igual você falou, e a ortodontia e a harmonização e a estética, né? Que casa bem. Minha trajetória até chegar no Virgínia Maia foi um pouquinho, vamos dizer, ralosa, né? Para chegar até aqui. E uma das pessoas que eu até falei que ia citar, comentei com a Virgínia, que o motivo de eu estar no Virgínia Maia hoje foi a doutora Luana. Sim. Que foi, inclusive quero mandar um beijo, um abraço para ela, porque foi ela que deu aquela virada de chave na minha vida. Eu estava aí meio que devagar na odontologia, um pouco desanimada, e foi quando a doutora Luana falou assim: Sara, tem a sala do Bruno para alugar. A gente agradece o incentivo, viu, doutora Luana, por trazer a doutora Sara para nós. E ela falou assim: vem pra cá. Eu falei: Luana, mas eu quase não conheço a população de Porto, eu sou nova aqui, como que eu vou fazer para ganhar clientela? E aí ela logo disse: Deus dá o chão, você tem que botar o pé. Verdade. Então, vem e a gente vai arrumar uma forma e você vai crescer também. Aí vim conversei com o Dr. Bruno, quando soube que era o Bruno mesmo. Seu professor, seu mestre. Professor. Gente, por curiosidade, o Dr. Bruno foi professor da doutora Sara e já foi meu chefe no estado. Então, e é um relacionamento de muito respeito e muita amizade de muitos anos. E já é um profissional renomado, conhecido aqui em Porto Nacional há muitos anos, mais de década, né, doutor Bruno? Muito tempo mesmo. E aí eu fiquei feliz quando eu cheguei aqui, Bruno me amparou super, já me deu dicas de como começar a funcionar e eu falei, estou no lugar certo. Que bom que teve a coragem, que bom que está aqui, seja bem-vinda. Obrigada. Maravilhoso. E doutor Bruno? Eu tenho... Essa trajetória. Então sejam bem-vindos, né? Obrigado pela oportunidade, Virgínia, acho que é sensacional o que você está fazendo, acho bem diferente, né? Foge daquilo que a gente vê. E eu não sou daqui, né? Eu não sou tocantinense, eu sou goiano, mas eu tenho alguns anos de caminhada aí, e quando eu vim para Tocantins, eu vim trabalhar na odontologia mesmo, e fui trabalhando, eu trabalhei no estado, trabalhei no município, e fui trabalhando e construindo a carreira mesmo, né? Fiz ortodontia, fiz outras especialidades, e tive clínica, tive consultório, dividi consultório. E aí chega um momento na vida que você começa a refletir, né? Traçar alguns planos. E quando a Virgínia estava levantando as paredes daqui, eu vim conhecer, né? A Virgínia me convidou para vir cá conhecer. E ela só tinha a sala, que era a sala dela ainda, funcionando assim, né? E o restante tudo estava levantando parede na terra. E eu cheguei assim, acho que é de Deus mesmo, que eu entrei na sala que eu estou hoje, eu falei, essa daqui é a minha sala. Pronto, coisa boa. E foi muito bonito, assim, a Virgínia é sempre muito acolhedora, muito humana, né, muito gentil com todos. Eu acho que quando você fala em Virgínia, você fala de cuidado, de acolhimento. A Virgínia tem um perfil que pode passar anos que ela vai ser a mesma pessoa, né, o mesmo sorriso, a mesma gentileza. E ela recebeu todos aqui e me recebeu com muito carinho, né? Então, tô aqui desde o primeiro dia. Isso, literalmente. O doutor Bruno colocou, pontapé inicial. Eu fui o primeiro a abrir, eu e Luciana, Isso. Né? Começamos mesmo, a clínica ainda estava lindo, mas a gente foi, né?
Mas eu fico muito feliz, assim, acho que é uma grande construção. Que coisa boa. E vamos começar com nossos esclarecimentos, todo mundo curioso para saber. Doutor Bruno, o que é DTM e o que é bruxismo? A DTM ele é um distúrbio, né? A gente não caracteriza ainda como uma doença, porque ela não é transmissível. Ela é um distúrbio, é um desarranjo da articulação, né? Para aqueles que não sabem, né, é importante a gente frisar, a nossa boca ela é solta, né? O que liga ela, o que interliga ela são músculos. E os músculos, eles estão interligados através de uma articulação. Então, essa articulação, sofrendo um desarranjo, sofrendo uma força irregular ou por algum problema que seja, ela gera desarranjos, né? Então, ela gera dor, ela gera incômodo, barulho. E o bruxismo, hoje ele é caracterizado, antigamente se falava que o bruxismo era uma doença de bruxas, porque a pessoa falava à noite, fazia barulhos durante a noite, então por isso vem o nome bruxismo, né? Então, hoje ele é dividido em duas causas, mas geralmente ele é relacionado ao apertamento dentário. E aquele ranger dos dentes, né? É o rangimento dentário, isso mesmo. Então é aquele barulho que a pessoa faz, porque tem uma relação muito com tensão, o estresse, o nervosismo, a ansiedade que a gente vive hoje no nosso dia a dia acaba gerando esses tipos, né? E hoje a gente vê muita criança com bruxismo. Muito comum uma criança com bruxismo, né? Porque as nossas crianças elas estão aliadas com muitas atividades, né? Muitas telas, muita pressão do mundo que a gente vive hoje. E acaba que, como ela não tem períodos de liberação, de descanso, ela usa, né, o sistema nervoso central usa do bruxismo como uma forma de aliviar essa tensão. Sim. Né? Então hoje é muito comum o bruxismo. E doutora Sara, aproveitando esse gancho, o que é ortodontia e como a ortodontia pode ajudar ali com o doutor Bruno no bruxismo e na disfunção de ATM, na DTM? A ortodontia ela veio, né, para ajustar as maloclusões e dentes às vezes tortos, apinhados, e até mesmo nessa disfunção, que às vezes a mastigação não está correta, a mordida não está correta, e acaba tendo a disfunção da ATM, né? Então causando esse problema que a gente associa muito, né, ao tratamento ortodôntico com o tratamento da ATM, né? E é interessante a Sara falar isso, Sim. Virginia, porque a gente tem muitos casos onde a mordida não está correta, e como a pessoa fica tentando encontrar a mordida, tentando ajustar essa mordida, né, a gente tem esse desequilíbrio causado pelo posicionamento dos dentes. E por isso a importância dos aparelhos. E aí, a gente pode dizer que uma coisa está atrelada à outra? Sim, sempre vai precisar da ortodontia para curar o bruxismo? Não, sempre não. Né? Sempre não, mas um colabora com o outro, né, Sara? Sim. Hoje é outro caso com muitas outras áreas, né? Uhum. Então, uma das que a gente tem mesmo no consultório, às vezes, é a DTM. E quais são os sintomas da DTM? Então, os sintomas da DTM, o principal sintoma é a dor, né? Então, o paciente vai sentir dor. Uma dor de cabeça que não passa, uma dor de têmpora, que é essa região da face, a dor lateral, ou a dor no ouvido, ou próximo ao ouvido, ou aqui embaixo, que é, né, a parte de trás do osso. Então, são dores. E isso vai evoluindo. Né? Outros sintomas clássicos são barulhos. Então, a pessoa está conversando, está comendo, está fazendo algum movimento e tem um barulho. Ele escuta um estalo, tem um barulho de ouvido, de areia. Doutor Bruno, eu tenho até aqui no senhor. Desvio e o barulho, o estalo na hora de abrir a boca. Limitação, e já sinto a limitação na abertura de boca. Isso é uma coisa bem clássica. A pessoa já não consegue, tem uma limitação de a pessoa tem uma limitação na abertura da boca, vai comer uma coisa mais fibrosa, mais densa, ele não consegue comer, né? Então um churrasco, uma castanha... Vai limitando. Então, além da dor, limitação, né? Tanto na parte funcional para mastigar, para falar, para se expressar, vai só piorando. Só piorando, porque assim, a gente sabe que as últimas pesquisas, elas confirmam que a DTM, ela está envolvida em quase 80% das mulheres. Então, por que será, né, doutora Sara? E assim, os homens também têm hoje um grande nível de DTMs, né? E as crianças, como você mesmo falou. Então, é importante... Você falou em crianças, doutora Sara, até quando é que pode começar o tratamento ortodôntico? A partir de que idade? O tratamento ortodôntico
geralmente ele se inicia, geralmente, com 7 anos de idade. Pode se iniciar, porque a gente, hoje a gente tenta passar muito. Mas não são aqueles aparelhos tradicionais? Não são tradicionais. A gente vai tratar a parte da ortopedia. Tratar uma disfunção, às vezes uma mordidinha mais na frente, que precisa ser corrigida. E é importante esse diagnóstico na infância, Sim. Porque é até os 12 anos que pode ser tratado, essa parte óssea. E às vezes muitos pais pensam, não, só depois, quando trocar todos os dentes, que vai colocar o aparelho. Isso, então é antes. A gente está tentando desmistificar um pouco, porque pode sim corrigir, no caso, na ortopedia, para que futuramente o tratamento ortodôntico venha encaixar melhor. De maneira efetiva e até mais rápido, né? Mais rápido. Um tempo menor. Uhum. É porque às vezes a gente vai ter uma criança que tem um problema ósseo, né? Ou ele tem muito osso superior, ou pouco osso inferior, ou ao contrário. E aí a ortodontia vem para fazer esse equilíbrio. Sim. Né? E aquilo que a gente ganha na parte infantil, a gente colabora e somatiza para fazer a luta. E acelera essa cura. Acelera. Porque antigamente, né, a pessoa ficava com o aparelho durante 5, 6, 7, 8 anos. Uhum. E hoje em dia a gente não tem mais esse tipo de tratamento, né, Sara? Falar nisso também, até uma coisa que hoje é muito procurada, os aparelhos invisíveis. Não é? Além daquele tradicional todo com os ferrinhos, tem o transparente, estético. Isso, os alinhadores. Acho que até o Dr. Bruno tem mais propriedade em falar dos alinhadores, que ele trabalha com essa parte. Sim. Vou deixar para ele. A gente tem hoje muitas mecânicas ortodônticas no mercado, né? Então a gente tem muitos tipos de aparelho, muitas formas de tratar nessa área. Tem muitas marcas, muitos estudos, que cada um trabalha com uma forma diferente. A gente tem hoje os aparelhos metálicos, tem os aparelhos estéticos, que são os aparelhos transparentes, né? Que são as peças transparentes. E a gente tem hoje os alinhadores, certo, que são placas de acetato de 1 a 2 milímetros, que elas são usadas para corrigir o posicionamento dentário. E uma outra coisa que eu vejo na vantagem, porque ela se encaixa e pode ser removido para fazer higienização, usar o fio dental, escovar os dentes. Facilita muito mais em questão da higienização, que é uma das desvantagens dos demais aparelhos, né? Tanto o estético como o convencional, normal mesmo. Fica muito deficiente a parte da higienização bucal. Isso, cuidado. O cuidado é um pouco desvantajoso ainda na questão dos convencionais. Certo. Porém, eu opto muito trabalhar com convencional, que eu já tô, assim, desde quando eu comecei a trabalhar com ortodontia, eu prezo uma ortodontia rápida. Uhum. Uma ortodontia que vai devolver a estética, devolver a função mastigatória do paciente e, principalmente, ser rápida, né? Que é o que eu foco hoje em dia na ortodontia. Às vezes eu tenho mais propriedade em trabalhar com os fixos convencionais, que eu consigo devolver um sorriso em pouco prazo, né? E também desmistificando também a questão de vou colocar aparelho, vou ficar 5 anos com o aparelho na boca, que muita gente me procura por causa disso. Tipo, às vezes, doutora, eu vi... Que é uma previsibilidade no tempo. Quando é que eu vou começar? Sempre. Quando é que eu vou tirar esse aparelho? Então hoje eu já tenho mais segurança de dizer para meus pacientes um tratamento rápido pode sim ser feito com convencional normal, mas também, claro, que hoje os alinhadores pegou também de uma forma que ele é um tratamento também muito rápido. Então a gente está tentando desmistificar. Poderia colocar 3 vantagens de cada um? Sim. E optar? Cada um? O alinhador... Como poderíamos comparar? O alinhador hoje, o que a gente pode falar é que assim, qual é a grande desvantagem? É que depende do uso do paciente. Certo. Né? Então a gente tem aí, criança já não vai obedecer tanto. Então assim, depende do uso do paciente. Se o paciente não usar, se a pessoa não usar o alinhador, não tem benefício. Né? Então, porque o resultado não vai vir. Então o alinhador ele precisa de estar na boca e tem que usar diariamente, às horas corretas. Então se não for dessa forma, acaba caindo no convencional. No convencional, porque aí não tem como tirar. Não. E aí, se a gente for pensar nas vantagens do alinhador, as vantagens seria a estética, porque você não vai ter o aparelho, a possibilidade de você colocar e tirar em momentos que você precisar, a higienização que acaba sendo mais fácil, e o incômodo, né? Você não tem o aparelho te incomodando. Como é uma placa de acetato, e ela é muito fina, acaba que ela é muito confortável, né? Só que mais uma desvantagem. Ela vai trazer o mesmo incômodo que um aparelho convencional. E as vantagens do convencional, doutora Sara? Eu posso dizer que a vantagem convencional é
que a gente consegue trabalhar de certa forma específica em cada dente. Não que o alinhadores não faça também, mas assim, hoje a gente já tem, igual eu falei, eu prezo por uma ortodontia rápida, então às vezes eu consigo alinhar, quando é questão de alinhar, em 6 meses a gente consegue finalizar um tratamento ortodôntico. E outra coisa, E é uma coisa as crianças não vão tirar. Não vão tirar. E assim, aí a desvantagem é a questão da higienização, que sempre é o que pesa, né? E os ferrinhos ali, que a estética não é Sim. favorável. E a outra coisa que muita gente... Tratamento da DTM. Hoje nós temos o quê para tratar a DTM? Depende. A DTM ela é dividida em várias possibilidades, desde um problema muscular até uma doença degenerativa, né? Uma perda óssea. Então depende do que o paciente vai ter. Então, dependendo da causa da DTM, a gente trata de formas diferenciadas. Muitos tratamentos precisam de uma equipe multiprofissional. Psicólogo, psiquiatra, otorrino, ortopedista. Então a gente vai precisar de apoios. Não adianta pensar que só vai no Dr. Bruno, já resolveu o problema de DTM. É uma equipe multidisciplinar, multiprofissional E é para importante solucionar. dizer também, Virginia, que a DTM ela não tem cura. Sim. A gente tem tratamentos que apoiam. Né? Então a gente tem desde o uso de uma aparatologia, que são aparelhos que podem ajudar, né, no tratamento, aplicações medicamentosas que ajudam a formação de líquido sinovial, que é o que mantém a articulação arranjada, manobras fisioterápicas que reposicionam. Cirurgia não cura. Cirurgia depende do caso, né? A gente tem algumas cirurgias que são positivas, mas depende muito da técnica utilizada e de como ela vai ser empregada, né? E mais uma vez depende do caso do paciente, Certo. né? Então a cirurgia ela vai ser positiva quando houver uma boa indicação. Sim. Né? Fazer a cirurgia lá, não, eu tô com um problema, eu vou fazer a cirurgia achando que isso vai resolver, não resolve. Certo. Né? Ela tem que ter uma boa indicação para que haja efeito. Um caso específico. Específico. E o tratamento da DTM é um tratamento longo, né? É um tratamento que a gente vai caminhando. Podemos dizer que pode ser um tratamento para sempre? Podemos dizer que sim, porque na verdade a característica é que o paciente ele vai ter que manter um cuidado. Por mais que ele não vai estar com o profissional, né, ele vai ter que se cuidar. É igual cuidar dos dentes, né, Sara? Você não escova o dente uma vez e esquece. Você vai ter que manter esse cuidado pro resto da vida. Casamento com o Dr. Bruno e doutora Sara. Um casamento de sucesso. De sucesso, para terem bem-estar, não haver dor, os dentes alinhados. O que eu sempre falo para o paciente é que o nosso trabalho aqui é somar, né? E eu falo que o tratamento ele é um tripé, né? São 3 partes. É o nosso trabalho quanto profissional, é o paciente que precisa de ser colaborador e é a ciência. Então, se a gente tiver essas 3 partes, elas caminham. Mas se uma dessas desalinhar, a gente perde o sucesso dela. Dr. Bruno e doutora Sara, a gente só tem a agradecer por vocês abrilhantarem o Espaço Virginia Maia com tanto conhecimento, com tanta competência e outra coisa, com acolhimento. De nada adiantaria todo o conhecimento científico se não tem esse acolhimento, essa compaixão, e vocês têm muito disso. Agradecer imensamente por terem escolhido o Espaço Virginia Maia para estarem aqui, né, muitas horas do dia. E acaba que somos todos irmãos, somos todos uma família. E que a gente continue construindo essa carreira aí tão bonita, com muita força, com muito conhecimento, com resolução, com sucesso. Muito obrigada. Eu não agradeci no começo, mas gostaria de agradecer agora, agradecer a hospitalidade que o Virginia Maia tem, que vocês têm um acolhimento. E para mim é uma grande honra estar perto de duas pessoas tão importantes na odontologia, né? Eu digo, eu sou nova aqui ainda, minha carreira ainda está começando, mas é uma honra trabalhar ao lado de vocês e ter esse apoio que vocês dão pra gente alavancar e sonhar alto. A gente fica feliz, né, doutor Bruno, com gente nova, sangue novo, com essa disposição, com esse conhecimento, né? Uma coisa diferente do Espaço Virginia Maia é isso, né? Aqui
no Espaço Virgínia Maia não tem ninguém dono de nada, né? Nós somos todos unidos. Sim. Então, quando um precisa do outro, quando um tem a dúvida com o paciente, quer trocar uma informação, uma ideia, entra no consultório do outro e já vai chegar. E troca de especialidade, né? Tipo, faz uma coisa, outro faz outra. Não, eu vou encaminhar para a doutora Virgínia, a Virgínia encaminha para mim, eu encaminho para o Bruno. Então, a gente tem essa troca, né? E essa equipe, né, que é muito boa, que está bem formada. A gente tem tudo aqui no Virgínia, né? A gente tem profissionais de qualidade para trazer aí saúde para a população portuense. É isso, né, gente? Estamos aqui para cuidar de vocês com competência, com carinho. Muito carinho. Muito amor muita dedicação. Sim, verdade. Né? São profissionais que estudam, que estão sempre em congressos, que estão buscando sempre o melhor para o seu paciente. Né? Então, a gente sabe que o tratamento aqui realizado é um tratamento de qualidade, em todas as esferas, né? Em todos os profissionais. E como a Sara mesmo falou, aqui é um espaço que a gente se sente como se estivesse em casa. Porque a gente está sendo cuidado, todo mundo à disposição, e todo mundo animado. Então, é muito bom estar aqui no Virgínia Maia. E que venha muitos anos. Muitos anos. E a gente agradece. Um grande abraço a todos.